G3! Como vão vocês? Hoje a nossa aula está recheada de assuntos. Muito divertida, tem brincadeira. Então, vamos lá! Let's sing a song! 3. I clap and say good morning. Vem comigo! Let's go! I clap and say good morning, good morning, good morning. I clap and say good morning, how are you today? I nod and say good morning, good morning, good morning. I nod and say good morning, how are you today? I jump and say good morning. Jump and say good morning, how are you today? That's it! Good morning! Se for de tarde, good afternoon! Então vamos lá, pessoal! Vamos começar a nossa aula? Let's go! Continuando! É o seguinte, antes de começarmos, eu tenho um desafio para realizar. Olhem minhas mãos, vazias! Eu preciso do meu book, do meu livro para começar a aula com vocês. Vocês não acham? Então é o seguinte, o meu book, ele está lá no final desse desafio. E para conquistá-lo, eu preciso praticar várias e várias palavrinhas com vocês. Please help me! Help me! Viram só como está tão longe? Então, vem aqui pertinho de mim, tá bem? Vamos começar o nosso primeiro desafio. Tem aqui uma cartinha. Look at this. What is this? What is this? Crayons. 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 Primeiro desafio, ok. Só para ficar melhor, eu preciso que você participe comigo, tá bem? Próxima. Passinho à frente. Let me see. What is this? Book. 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 It's a book. Um pouquinho para frente. Vamos continuar. Olha só, tem outra cartinha aqui. Green, é verde. What is this? Table or desk. Fala comigo. Desk, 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 table. Ok? So let's go. Mais um pulinho à frente. Temos outra cartinha aqui. It's a book. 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 Vamos continuar? Ai, ainda falta tanto. Você vai me ajudar? Help me. Help me. Se você me ajudar, eu vou conseguir. Próximo passo. Tem outra figurinha aqui. O que será? Deixa eu ver. Essa eu acho que vocês conhecem bem. Tem aí na sua casa? Acho que sim, né? What's this? It's a chair. Chair. Chair, chair, chair. Mais um passinho. Outra imagem aqui. Deixa eu ver. They are colorful. Colorido. Crayons. Crayons. Let's go. Outra imagem, gente. Falta pouquinho.
Let me see. Look, it's a chair. Chair, chair. Já vimos essa antes, não foi, pessoal? Chair. Mais uma figurinha pra gente. Será que agora a gente chega lá? Tcharam! Ah, essa eu acho que vocês lembram. Desk. Desk. Table. Table. That's it. Falta um pouquinho pra gente alcançar. Será que eu já cheguei lá? Our book. Let's start our class. Yeah! Ok, agora que já estou com o book, chegou a hora da nossa tarefa. Você vai pegar o seu book. Show me your book. Mostre-me o seu book. Faça assim, ó. Ó, como da teacher Janita. Show me, show me. Show me your book. Show me, show me, show me your book. Você mostrou? Muito bom. Tá, então você vai encontrar a página 9. Página 9. Se precisar, peça ajuda para algum adulto próximo a você, tá bem? Página 9. Vou mostrar para você ver. Essa bem aqui. Página 9. Vamos lá? Você vai pegar a giz de cera da cor que você quiser e você vai colorir, tá? Utilize várias cores para ficar bem lindo o seu desenho. Vamos lá? Então vamos lá, pessoal. Começando a colorir, tá bem? Você vai pintar o seu e eu vou colorir aqui o meu, tá? Let's go! Estou agora colorindo a chair. Chair. Muito cuidado para não deixar seu desenho borrado, tá? Tcharam! This is my chair. Vou agora para a desk. Estou colorindo a minha desk com a color green. Como que tá ficando a sua? Você já tá terminando? Acho que não, né? Pinta devagarzinho para ficar bem bonito. Tcharam! Olha minha desk.
pintei ela de green, agora eu vou pintar o crayon. Tcharam! My blue crayon. Now, let's color the book. Book. Okay, that's it. Chair, desk, crayon, book. I finish. Terminou de colorir assim como eu? Caso não, você pode pausar o vídeo, tá bem? Peça para um adulto próximo pausar o vídeo para você colorir. Let's go! Vamos agora para page 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos comigo lá? Page 10. Página 10. Tcharam! Antes de começar essa tarefinha, pay attention. Então, muita atenção aqui comigo, certo? Você vai dizer yes para sim, no para não. Yes, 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 no, no, no. Ok? Let's go. Is this a book? Yes, very good. It's a book. It's a book. Okay. Is this a book? No, it's not. No, no, no. Is this a book? Yes, it's a book. Very good. Mandaram bem, hein? Porque agora, mais um. Is this a book? No, it's not a book. Is this a book? No, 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 it's a crayon. No, no, no. Ó, mais um. Is this a book? Yes! Você conseguiu. Good. 3, 2, 1. Falando tanto em book, eu não poderia deixar de contar essa historinha pra vocês. Look at this. It's a cockroach. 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 Uma barata. Vamos lá? Por adaptação de Zeneide Silva. The cockroach. The cockroach says she has 7 skirts of tall. The cockroach is lying. She has only one. Ha ha ha. Ha ha ha. She has only one. The cockroach says she has a car, a motorcycle, and an airplane. The cockroach is lying. She has only a truck. Ha ha ha, ha ha ha. She has only a truck. The cockroach says she eats chicken, rice, and beans. The cockroach is lying. She only eats spaghetti. Ha ha ha, ha ha ha. She only eats spaghetti. The
cocky robe says she has a graduation ring. Graduation ring. The cockroach is lying. She has only a hard shell. Ha ha ha. Ha ha ha. She has only a hard shell. The cockroach says she only uses Avon's fragrances. The cockroach is lying. She uses the teflon. Ha ha ha. Ha ha ha. She uses the teflon. The cockroach says she has velvet shoes. The cockroach is lying. She has on a hairy foot. Ha ha ha. Ha ha ha. She has a hairy foot. The cockroach says she has an ivory bat. The cockroach is lying. She has a bed of grass. Bed of grass. Ha ha ha. Ha ha ha. She has a bed of grass. Ok. Você já viu essa música em português? Você já ouviu alguma vez? Já? E baratinha. E cockroach mentirosa. Pede pra mamãe ou papai cantar pra você a música da barata. Hora da nossa tigre. Página 10. Here we go. Aqui eu tenho alguns papeizinhos coloridos, tá? Foram impressos. Você é adulto responsável? Se você quiser usar gibis velhos, revista, qualquer tipo de papel colorido que você tiver em casa, ok? Você pode utilizar. Eles precisam decorar esse book com papeizinhos coloridos. Como eu não tinha aqui em grande quantidade, eu preferi fazer impresso, tá bem? Aí é com vocês, da maneira que você achar melhor. O importante é que fique bem colorido. Então, é importante que o adulto adicione aí uns pinguinhos de cola para que a criança possa estar fazendo essa atividade, ok? Let's go! Pinguinhos de glue, pinguinhos de glue. Muitos pinguinhos, tá bem? De glue. Enfeitar o book bem colorido, da maneira que achar melhor. Então vamos lá, criançada, usem o capricho de vocês. Pegar aqui outras cores, vai ficar bem misto, bem colorido. Quero ver o seu book bem lindo. Lembrando que se for um papel mais molinho, a criança pode fazer bolinhas também para colar, tá bem? Não precisa ser assim como o meu. Pode ser bolinhas, pode deixar que a própria criança rasgue os pedacinhos de papel e cole também, tá certo?
próxima finalização. Tcharam! Meu book bem colorido. Quero ver o seu, hein? Como que ficou? Agora com tudo ok, it's time to say goodbye. Goodbye, goodbye. It's time to say goodbye. Goodbye, goodbye. It's time to say goodbye, meus amores. Kisses, hugs for you. See you soon.